Olá, bom dia. Bom, por volta das 8 horas da noite de ontem, horário de Brasília, a presidenta Dilma Rousseff desembarcou em Havana, capital de Cuba. O enviado especial da TV NBR, o repórter Paulo La Sálvia, tem as informações. A presidenta Dilma Rousseff chegou nesta segunda-feira a Cuba para a primeira visita oficial ao país caribenho. Nesta terça-feira, a agenda começa como homenagem a José Martí, um dos heróis da independência latino-americana. Depois, Dilma Rousseff tem um encontro com o presidente cubano Raúl Castro. A reunião vai servir para os dois presidentes passarem a limpo as relações bilaterais, com destaque para as áreas da saúde, aviação civil, infraestrutura e comércio. As relações comerciais Brasil-Cuba movimentaram no ano passado 642 milhões de dólares, um recorde histórico segundo o governo brasileiro. O último compromisso da presidenta Dilma Rousseff ocorre nas obras do porto de Mariel, localizado a 50 quilômetros aqui de Havana. Uma parceria cubano-brasileira está permitindo a modernização e ampliação do porto ao custo de 1 bilhão de dólares, sendo que 70% deste valor está sendo investido pelo Brasil. Quando o porto estiver totalmente em operação em 2014, a expectativa é que ele movimente 1 milhão de contêineres, além de armazenar e distribuir petróleo para toda a América Latina. De Havana, Cuba, Paulo La Sálvia para a TV NBR. Bom, e na viagem preparatória, o chanceler brasileiro Antônio Patriota destacou em Havana o desejo do Brasil de contribuir para o desenvolvimento cubano. Destacou, por exemplo, a possibilidade de cooperação em áreas como educação e saúde ou investimentos em infraestrutura. Do outro lado, as autoridades cubanas ressaltaram a ampliação das relações econômicas com o Brasil nos últimos anos, lembrando que hoje Cuba é um dos principais parceiros no comércio e no setor de investimentos. No quinquênio 2006-2010, a troca comercial entre Brasil e Cuba registrou crescimento de 30%. Entre janeiro e novembro de 2011, o fluxo comercial bilateral chegou a 1 bilhão de reais. O Brasil é o segundo maior sócio comercial de Cuba na América Latina, atrás da Venezuela. A ilha de Cuba foi descoberta pelos europeus com a chegada de Cristóvão Colombo em 1492. Foram os espanhóis que acabaram colonizando a ilha e investiram nas culturas do açúcar e do tabaco. Exigindo monopólio do tabaco por causa dos bons preços, a Espanha acabou promovendo uma revolta na ilha por parte dos produtores. E foram várias as tentativas de independência. Mas foram os Estados Unidos que mantiveram o controle, tendo como líder Máximo Fulgêncio Batista, que comandou o país por décadas. Em 1959, Fidel Castro liderou a revolução que derrotou a ditadura de Fulgêncio Batista e a ilha adotou o regime socialista. Após vários presidentes provisórios, em 1976, Fidel Castro assumiu o poder e ficou até 2006, quando doente, entregou o governo ao irmão Raúl Castro. Todo esse período é marcado pelo fortíssimo embargo econômico imposto pelos Estados Unidos e que o país amarga até hoje. Mas Cuba tem um bom índice de desenvolvimento humano, pela qualidade da saúde e da educação, entre outras coisas. A taxa de mortalidade infantil, por exemplo, é inferior até mesmo de alguns países desenvolvidos, e a expectativa média de vida de 77,6 anos. Lembrando então que você pode acompanhar conosco aqui pela NBR toda a agenda da presidenta Dilma Rousseff em Cuba nesta terça-feira. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.